Fala galera, bem-vindos ao canal com mais um vídeo. Estamos aqui de volta com vocês com mais um Halo Infinite. E cara, vamos lá, a gente toma aqui na missão O Caminho. Basicamente, essa missão consiste em quê? Da gente. Não tô vendo ninguém. Acho que era isso. Entendido. Tô pronta. Tá, vamos lá. Que a gente vai fazer aqui? Senhor? Tem que ir pra lá, mas eu vou. É isso que eu quero. Tá, vamos lá, pilotar escorta. Beleza. É tipo assim, a única coisa boa que é tipo depois que você pega o jeito do tiro dessa arma, tá vendo? A coisa que dá é. Confirmado, Chief.
o bom do tanque, desse tanque, que é exatamente isso. A famosa guerra à distância. Você precisa passar tá perto deles pra disparar. Que aqui ele já tá meio que então vamos até onde que esse tanque vai levar. Um tanque novo. Continua assim, Chief. Estamos atrás de você. Aí. Vamos ver quantos dedos sobram. Basicamente acabei com Hunter, né? Dois, né? Estou achando que é isso. O Lar do Acerto de Contas. Eu tinha razão. É mesmo um nome adequadamente nefasto. Como entramos lá? Lutando. Nossa!
Eu tenho que ver aonde que abre esse portão. Achando que é isso. O Lar do Acerto de Contas. Eu tinha razão. É mesmo um nome adequadamente nefasto. Como entramos lá? Lutando. Nossa, cara. Eu tenho que neutralizar aquele. Não, vamos de novo. O que acontece? Eu tenho que abrir esse portão. Eita! É porque explodiu. Tá, vamos lá de novo. Tem uma sequência que eu tenho que usar, que a gente tem que fazer aqui. Eu tenho que lembrar que é tipo assim. O tanque ele tá quase no. No final da vida útil dele, né? Belo tiro, fuzileiro. Continua assim, time. Estamos atrás de você. Atacando! O Groot tá me aniquilando! Estou achando que é isso. O Lar do Acerto de Contas. Eu tinha razão. É mesmo um nome adequadamente nefasto. Como entramos lá? Lutando. Ah tá, o comando tá ali do outro lado. Beleza. Baixaram. Então.
sob ataque. Pô, cara, essa cara morreu. Tá, vamos lá. Eu vou continuar aqui que eu vou de novo com. A gente vai com esse daqui, que esse aqui tá ruim, mas ele. Tipo assim, ó, tá vendo? O tiro dele vai mais reto. Consigo atirar com ele à distância. Quer fazer a defesa? Thank you.
isso aí, agora a gente viu. Tá doido, cara. Tipo assim. Não, baixou o portão. É a armadilha. Está desativada. Parece que os controles estão naquela plataforma. Tem alguma coisa errada. Ok, acho que esperavam por nós. O negócio é quão rápido eu consigo voltar pro tanque. Porque entrar... E se for uma armadilha? Quer dizer, é uma armadilha, né? Com certeza é uma armadilha. Você tá me ouvindo? Vamos. Quando quiser, Chief. Esse daqui, que eu tô sem munição pra essa arma. Beleza, vamos pegar esse hidro aqui. No resto tá tudo fechado.
Tá, vamos lá. Agora a gente começa a próxima cutscene. Tá louco. Tá, deixa... Onde ele está? Não se sabe. Há um sinal em comum à frente. Talvez seja ele. Isso aí. Tá, eu vou entrar... Né, lá do Acerto de Contas. Próximo vídeo. Galera, se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima com mais vídeo. Valeu.